Policiais brasileiros participam de uma operação internacional contra crimes de abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes praticados na internet. A investigação acontece em 5 países. Aqui no Brasil, os mandados estão sendo cumpridos em 10 estados, a maioria em São Paulo, de onde a nossa repórter Gabriela França traz todas as informações para a gente ao vivo a partir de agora. Bom dia para você, Gabi. Oi, César, um ótimo dia a você, a todos que nos acompanham. Estão sendo cumpridos 137 mandados de busca e apreensão, 99 só aqui em São Paulo. Essa mega operação, chamada de Luz na Infância, está na 7ª fase. São quase 400 policiais pelas ruas de São Paulo em busca de quem compartilha, produz e armazena conteúdo pornográfico infantil. Também estão sendo realizadas buscas em endereços no Panamá, no Paraguai, na Argentina e nos Estados Unidos. E os mandados são de busca e apreensão, mas que podem resultar em prisões em flagrante caso a polícia encontre algum conteúdo pornográfico. 37 pessoas já foram presas em todo o país em flagrante e aqui no mapa da operação a gente vê que 20 delas foram presas aqui em São Paulo. No Brasil, a pena para quem armazena conteúdo pornográfico infantil, ela varia de 1 a 4 anos de prisão. Já para quem compartilha, varia de 3 a 6 anos. E a punição para quem produz conteúdo pornográfico infantil é de 4 a 8 anos de prisão. E o que a gente espera é que as penas realmente sejam cumpridas, né, César, por quem comete um crime tão absurdo como esse. Voltamos ao estúdio do Hoje em Dia. Obrigado pelas informações, Gabi. Um ótimo dia a você, a todos de São Paulo. Realmente, a gente espera que eles cumpram e a gente espera que essas penas possam ser aumentadas para a gente tentar, com isso, com a penalização, com a punição, diminuir diversos casos de pornografia infantil que acontece principalmente aqui no Brasil. Porque lá fora, no exterior, as leis são muito mais severas.